A Hebraica de São Paulo sempre incentivou a prática de esportes no clube, realizando competições internas, campeonatos paulistas, brasileiros e até mesmo as Macabíadas Pan-Americanas. Com o intuito de melhorar a qualidade de atividades físicas de crianças e jovens, a Hebraica inaugurou uma nova quadra poliesportiva. Veja agora como foi a inauguração. Sempre pensando em atender melhor os associados, a Hebraica de São Paulo inovou mais uma vez. Na última semana, foi inaugurada mais uma quadra esportiva no clube, trazendo satisfação da diretoria e empolgação dos associados. O que nós estamos focando muito nessa gestão é melhorar os espaços da Hebraica para que os sócios, nós percebemos, por exemplo, que os sócios estão vindo mais ao clube. E o que nós queremos é que eles venham e permaneçam no clube, permaneçam mais tempo no clube. Então, por isso que nós estamos melhorando todos os espaços e criando esse espaço especial justamente para o esporte, para os jovens, para a molecada que está aqui, a criançada, que está vibrando já com esse espaço. Então, nós estamos muito felizes. Hoje é um dia realmente especial. Uma instalação maravilhosa. O esporte faz parte da vida da Hebraica. A diretoria está de parabéns. A Hebraica está de parabéns. São 60 anos dedicados ao judaísmo, à vida do esporte, à vida social, cultural e educativa. O esporte é um meio para uma finalidade bem maior, que é a educação de gerações e gerações. Hoje integramos uma área que não é apenas esportiva, sino é fundamentalmente esportiva. Porém, também aqui podemos organizar festivais, seja na área de música, na área de danças. Eu acho fundamental ter novas quadras. Eu acho maravilhoso os jovens participarem. Eu comecei minha vida comunitária na Hebraica. Eu joguei basquete pela Hebraica. Então, eu sinto muito prazer ver a juventude podendo participar em novas quadras. Isso é muito importante para o clube. A cobertura me parece bastante agradável, a ventilação está boa e o clube só tem a crescer. Essa quadra, dessa maneira, ela só vem engrandecer a Hebraica. A Hebraica, cada dia, está mais bonita e mais integrada. Nós estamos muito felizes de ver esse espaço sendo inaugurado. Uma cobertura maravilhosa, a utilização pelas crianças, pelos jovens. Então nós, com toda certeza, estamos sempre apoiando esse tipo de alterações, de atividade. E nós esperamos que a Hebraica continue nesse caminho, sempre crescendo. Essa quadra poliesportiva é coberta, proporcionando bem-estar para todos e melhor qualidade nos treinos. É um novo espaço dedicado principalmente ao esporte, ajudando no desenvolvimento de futuros atletas da Hebraica. O apoio do clube é total em todos os aspectos, na parte da logística, tanto de material quanto de espaço. É uma situação muito boa, tá? É mais um espaço que a gente vai poder estar utilizando para estar trabalhando e desenvolvendo nosso trabalho. Essa daqui está bem legal, coberta, tudo. Tá bem bonito. Tá sendo muito bom, porque antes eram só 4 cestas, agora são 8, agora é muito melhor pra gente. Eu acho que vai ajudar muita gente no treino. O piso dela, como batia muito sol, queimava muito o pé, agora a gente tem mais uma quadra pra gente treinar. E tá sendo uma honra estrear essa nova quadra.